Fala, meu amigo, fala, minha amiga. Eu sou o Felipe Luna e logo de cara, se você ouviu um barulho quebrando, batendo alguma coisa aqui, é porque de fato aqui eu tô fazendo uma reforma aqui. Então o pedreiro tá no telhado nesse momento aqui, organizando o estúdio para ficar tudo pronto, tudo bacana para vocês. Mas vamos lá para as informações, cara, que são informações, é muito problema também e muita novidade, né? Vamos lá. Primeiro, reviravolta tudo na situação de Wesley. Segundo o repórter, trouxe essa informação agora, um repórter que eu vou dar o crédito do nome dele, vou falar tudo certinho, né? O meia Wesley, que estava contratado e depois o Sport tinha desistido de contratar, parece que agora mudou tudo de novo, uma reviravolta, e o Wesley, ele está contratado, segundo esse repórter, tá? É um repórter de credibilidade aqui em Pernambuco, de muita tradição, e ele cravou de fato que o meio-campista Wesley, ele está contratado. Vamos falar sobre isso aqui. Vou ler a matéria para vocês aqui. Vou estar falando também que o Sport, né, já virou novela, já virou uma coisa tradicional. Perde mais uma disputa de um jogador, tá? A informação que a gente tem era que um jogador aí de muita qualidade, o Sport estava tentando contratar esse jogador, mas esse jogador fechou com o Cruzeiro. Então, de fato, é um jogador que não vem mais para o Sport. Olha o barulho aí, ó. E a outra informação é que joia da base está indo embora. Uma joia da base do Sport, um grande jogador do Sport, segundo as informações que saíram, ele está indo para a Arábia, para o mundo árabe. Então eu vou estar falando para vocês aqui todas essas informações, essas atualizações que saíram tudo de bolo, cara. Tudo agora à tarde. Então eu juntei tudo aqui num compilado de vídeo e vou trazer para vocês aqui. Só quero pedir para você o seguinte, meu amigo. Não tá escrito aqui. Clica no botão de inscrever e deixa teu like, cara. A gente tá muito próximo de chegar a 25 mil inscritos. Sendo bem direto aqui, a gente tá faltando agora, nesse momento, 361 pessoas para a gente chegar na marca de 21 mil inscritos, 25 mil inscritos. Eu queria muito chegar nesse mês, então vou te pedir a tua ajuda. Se não é inscrito aqui, dá esse voto de confiança para a gente, que eu sei que você não vai se arrepender. Clica no botão de inscrever, ativa o sininho, deixa o teu like. E agora que tu fez tudo isso, com batida de teto e tudo mais, vamos falar de todas essas informações do Sport Recife. Oiê, tudo bem? Fica tranquilo que eu não vou interromper seu vídeo, tá? Só estou passando aqui para falar sobre o mega bônus que a Bet7k está deixando para você. 100% de bônus de até R$ 1.200. Isso mesmo, R$ 1.200. Não dá para perder, né? O link vai estar aqui na descrição. É só clicar e vir com a gente. Tchauzinho e bom vídeo! Vamos lá, meu amigo, para a primeira informação que saiu, que é o seguinte, tá? Segundo o Everton, que é apresentador, né, dos donos da bola lá em Belo Horizonte, tá? O Sport, ele tentou a contratação do volante uruguaio Pablo Siles. Pablo Siles, que estava atualmente, que é jogador do Atlético Paranaense, né? Esse jogador de muita qualidade, muito jovem, que começou muito bem. Deu uma paradinha, perdeu um pouco de espaço no Atlético Paranaense, mas é um jogador de muita qualidade. O Sport tentou a contratação desse jogador. Só que qual foi o problema? Ele teve a disputa, mais uma vez, o que é natural, de outros clubes, incluindo o Cruzeiro, tá? E, mais uma vez, como já é de praxe aí, o Sport, ele perdeu essa disputa, né? O Pablo, ele fechou com o Cruzeiro, que inclusive já vai ser anunciado, possivelmente, no momento que eu tô gravando esse vídeo, esse jogador, ele já deve ter sido até anunciado, já pode ter sido até anunciado como o novo reforço do Cruzeiro, mostrando mais uma vez, cara, como é péssimo o trabalho, né, de futebol do Sport, né? Eu vou até trazer um vídeo depois, porque saiu uma informação aí falando que segunda-feira ia sair um pacotão de contratações. Cara, eu tô tão desgostoso disso que eu tô até tendo paciência, uma paciência maior para verificar se a informação ela procede de fato. Mas mais uma disputa que o Sport perdeu. Pablo Siles, que o Sport queria, agora está contratado, é o novo reforço do Cruzeiro. Vamos para outra informação. Essa informação, quem trouxe essa informação foi o Vinícius Caxangá, né, o repórter lá do Eu Pratico Esporte TV. Ele trouxe essa informação lá no canal do Eu Pratico Esporte e trouxe também no Twitter. A informação é o seguinte: é que o meia, o volante Elber Ítalo,
do esporte, da base do esporte. Por que eu me confundi aqui? Porque no início do ano, o Ítalo, ele também jogou várias partidas com o Gustavo Florentino no Campeonato Pernambucano, também na Copa do Nordeste. Foi utilizado em alguns jogos, inclusive, né? Mas, segundo a informação do Vinícius Caxangá, esse jogador, ele está saindo por empréstimo do esporte. O jogador está sendo negociado com o clube da Arábia Saudita. A gente não tem os detalhes da negociação, quanto o Sport vai ganhar por esse empréstimo, qual é a duração desse empréstimo lá para o time da Arábia, se de fato é um empréstimo com opção de compra ou não tem essa opção de compra. Mas segundo o Vinícius Caxangá, ele cravou, esse jogador, ele está sendo negociado e pode inclusive já sair nessa janela, ou seja, a janela de transferência que vai abrir aí dia 18, esse jogador, ele já pode sair. O que é que eu acho disso? Para mim é uma grande perca, tá? O Ítalo, tanto o Elber Ítalo quanto o Pedro, que são dois volantes do Sport ali, para mim são dois baita jogadores que com certeza iriam ajudar demais o Sport na próxima temporada. São meninos aí que estão se destacando aí. Salvo engano, o Ítalo, ele tem 17 anos ainda, muito jovem ainda. Então eu queria muito ver esse menino jogando ainda no profissional do Sport. Acho que tanto ele quanto o Pedro seriam dois meninos aí que poderiam agregar demais. É uma disputa bem complicada ali para esses jogadores na volância, né? Porque o Sport, ele tem muitos, mas muitos volantes no elenco. Apesar que se juntar tudo, só vai servir hoje o Blas Cáceres ali e o Fabinho, né? Mas a verdade é que o Sport está recheado realmente desses jogadores. Se for de fato uma negociação que agregue financeiramente para o Sport, seja algo interessante para o Sport, beleza. E também algo interessante para o menino, né? Porque você vai mandar um menino para a Arábia lá e deixar um menino solto lá, de fato. Se for interessante para ambas as partes, eu acho que vale a pena, sim, você fazer uma negociação com a opção de compra futura. Mas, segundo o Vinícius Caxangá, o menino está saindo e está deixando o Sport. Vamos aguardar isso nos próximos capítulos para verificar se essa negociação é viável financeiramente para o Sport. Afinal, o Sport está precisando de grana, principalmente para tentar contratar jogadores que não está conseguindo, né? E a informação principal que acabou de sair, cara, ó, é uma novela mexicana, o Sport, cara. Toda hora sai informação. Tem muita gente que me pergunta assim, ó, Felipe, por que você não faz só vídeo do Sport? Né? É porque você não faz vídeo de outros clubes também, não só o do Sport, mas de outros clubes também. Eu até tento fazer, cara, mas é tanta informação do Sport que fica acumulado de informação, eu não consigo falar de outros clubes. Mas vamos para a informação. Segundo o Alan Pereira, o repórter Alan Pereira da Rádio Clube, o Wesley, ele está contratado pelo Sport. O Sport contratou esse jogador, ele é o novo reforço do Sport. Lembrando que esse jogador, o negócio tinha sido cancelado. Ele tinha sido contratado, né? E tava tudo certo, fez exames, tudo ok. Aí teve a polêmica, né? Saiu matéria no GE e tudo mais. Teve uma repercussão muito forte. Acabou que esse jogador, a negociação, a informação que chegou aqui foi cancelada. O Sport cancelou a negociação com esse jogador e iria voltar para o mercado atrás de um meia. Até se especulavam ali o nome do Regis ali, que para mim, muito mais jogador do que o Wesley, né? Mas agora, segundo o Alan Pereira, ele informou que, de fato, o Sport, ele cravou. O Wesley está contratado a um novo reforço do Sport. Cara, o que é que eu acho disso? Já tinha desistido? Pra que você colocar isso novamente no bolo? A torcida não vai esquecer, cara. A torcida não é boba, ela não vai esquecer. É um jogador que, de fato, não agradou. Não tô falando do futebol, tá, gente? O cara pode chegar aqui e virar um Ronaldinho Gaúcho jogando aqui. Mas, cara, você vai agregar esse problema? E tem um outro lado também que a gente não tá pensando, que é o seguinte, que pode acontecer com o Sport, né? O Alan cravou aqui que ele tá contratado. Mas vamos supor que ele não esteja contratado. Pô, você trouxe o cara da casa dele, o cara veio pra cá, passou duas semanas aqui, você desistiu do jogador? Com certeza vai dar algum processo para o Sport. Com certeza vai dar algum processo para o Sport. Porque o jogador não é trouxa também, não. O cara tava lá. Ele não obrigou ninguém a trazer ele, não. Aí agora você vai trazer o jogador e desistir? Então, vamos aguardar, porque tá uma bagunça esse negócio do Wesley, cara. Eu acho que esse caso do Wesley é o maior reflexo de como o Sport é uma bagunça, cara. É uma bagunça de fato. Mas vamos aguardar isso nos próximos capítulos. Quero ver tua opinião sobre todos esses assuntos. O que é que você achou do
Pablo Siles. Você queria esse jogador no Sport? Você conhecia esse jogador? Deixa aqui nos comentários. Elber Ítalo. Você queria a contratação do Elber? Você queria permanecer com o Elber aqui no Sport? Você achava que ele deveria ficar mais? Ou ele tem que ser negociado mesmo? Deixa aqui nos comentários. E sobre o Wesley, mais uma vez, o que é que você acha disso tudo? Deixa aqui nos comentários, eu quero ouvir a opinião de vocês. E é claro, vou continuar apurando as informações. E qualquer outra informação que surgir, eu volto e trago tudo na íntegra para vocês, tá bom? Um abraço para todo mundo, até a próxima. E se não tiver informação aí, né, eu volto e trago tudo na íntegra, se aparecer alguma coisa, tá bom? Tchau, tchau.